Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à 27ª sessão ordinária de 2023. Peço à senhora secretária que faça a chamada regimental. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Jacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Convido a vereadora, a senhora Nilza Maria dos Santos Godinho, para ler uma passagem da Bíblia. Quer ler daqui? É, apenas em cumprimento do regimento, vou pedir para autorizar a vereadora a fazer a leitura daqui por questões de locomoção. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos às suas orações. Pedro, versículo 3, capítulo 12. Damos início ao expediente de 1h30. Em votação, a ata da 26ª sessão ordinária de 2023, aqueles que forem contrários, que se manifestem. Ata aprovada por unanimidade. Queria consultar os nobres colegas, se antes de darmos prosseguimento à leitura do relatório da CPI, se nós podemos ler os votos de pesar que estão parados. Se alguém for contrário... Sim. Sim, presidente. Sim. Requerimento número 126 de 2023. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Maria José Torres. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Maria José Torres, com 75 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 2/9/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação desse ciência família enlutada, plenário vereador Roberto Rolim da Silva, vereador Nelson Prestes de Oliveira, PSDB. Segue assinada por todos os vereadores. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 128/2023. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Francisca Leite Duarte. Requer obedecidas formalidades regimentais que se registrem em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Francisca Leite Duarte, com 85 anos, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 5/9/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação desse ciência família enlutada, Adilson Castanho, vereador. Segue assinado por todos os vereadores. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Oswaldo Jantim. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Oswaldo Jantim, com 65 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 6/9/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação desse ciência família enlutada, Vande Augusto Rodrigues, vereador. Segue assinado por todos os vereadores. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Passamos à continuação da leitura do relatório final da CPI. Concorrência pública número 4/2022, 29 de junho de 2022. Vejamos algumas referências de ordem, valor e publicação do processo de concorrência pública número 4/2022. Valor: R$ 7.380.285,38. Publicação edição 719 de 7/7/2022. Na mesma data em que foi revogado o pregão número 5/2022, a Secretaria Municipal de Educação encaminha à assessoria jurídica do município novo termo de referência anexo 3, folhas 1357 a 1372,
O referido termo de referência traz desta feita itinerário do transporte escolar divididos em 3 lotes, atendendo assim a uma das recomendações do TCE. Mais uma vez, a ação se repete na cotação dos preços, conforme demonstrada na análise da dispensa número 65/2021, pregão número 5/2022 e dispensa número 10/2022. O setor de compras, de posse do termo de referência, realizou as cotações recebendo orçamento das 3 empresas listadas abaixo. Primeiro, Escatena, Agência de Viagem e Turismo, Eireli, CNPJ 07670122000 ao contrário 34. 2. São João Fretamento e Turismo Limitada, CNPJ 71868939000 ao contrário 10. 3. Viação Calvip Limitada, CNPJ 54248547000 ao contrário 30. Conforme prática costumeira, observamos novamente que o contato com essas empresas foi feito via e-mail, no dia 31 de março de 2022, anexo 3, folhas 1373, sob a responsabilidade do servidor Benedito Luiz Fernandes Filho, coordenador de compras à época. E a solicitação do orçamento limitou-se a 3 empresas, tais empresas, como já apresentado, já haviam fornecido orçamento nos processos de dispensa número 65/2021, número 10/2022 e no pregão revogado número 5/2022. A descrição do objeto desta contratação consta com os seguintes itens: quantidade de alunos, 3.300, quilometragem por dia letivo, 4.861 quilômetros, frota, 31 veículos com capacidade mínima para 44 passageiros, ano de fabricação, 2014, prazo, 12 meses, sendo 200 dias letivos. Segue um quadro resumo dos orçamentos apresentados. Nome da empresa, Escatena. Valor fixo ônibus, 31 mil. Valor quilometragem, 3,32 centavos. Valor total, R$14.759.704. São João, valor fixo do ônibus, R$31.200. Reais. Valor quilometragem, 3,50 centavos. Valor total, R$15.689.640. Calvip, valor fixo, ônibus, R$32.000. Valor quilometragem, 3,34 centavos. Valor total, R$15.151.148. Apesar dos orçamentos feitos para um período de 12 meses, no balizamento de preços apresentados pelo setor de compras e no pedido de autorização do processo licitatório, o montante correspondia a um período de 6 meses. Isto é, foi autorizado pelo chefe do executivo o processo licitatório no montante de R$7.486.658,64. Por fim, a sessão foi realizada na data acima citada, entretanto, o local foi alterado no momento da sessão. Este fato último será detalhado no decorrer do relatório em item específico. Seguindo o trâmite do processo licitatório, o edital concorrência número 4/2022 foi publicado em 27 de abril de 2022 no Diário Oficial do Estado, Poder Executivo, Seção 1. Página 311, com a previsão da data na sessão de 31 de maio de 2022, às 9 horas e 30 minutos, na Praça Raul Gomes de Abreu, número 200. A visita técnica continua sendo pautada no referido edital de concorrência como obrigatória, conforme expresso no item 652, anexo 3, folhas 1482, e mais uma vez, contrariando a recomendação do TCE. Esta questão será exarada na análise feita a esta comissão em um tópico específico.
Destaque se faz para a única impugnação feita pela JL Locações e Transportes, acerca da obrigatoriedade da visita técnica, entre outros. Anexo 3, folha 1551 a 1557. A decisão da equipe de licitação negou o provimento para esta impugnação. Por fim, a sessão foi realizada na data prevista. Entretanto, o local foi alterado no momento da sessão, isto é, conforme a justificativa apresentada na ata da sessão, anexo 3, folhas 1570, alteração do local para o auditório da Secretaria Municipal de Educação ocorreu sem que houvesse provas documentais de que os interessados foram devidamente comunicados. Este fato último será também detalhado no decorrer do relatório em um tópico específico. Como registrada, a empresa Escatena foi a única empresa que entregou os envelopes para concorrer ao pleito. Em 9 de junho de 2022, foi declarada como habilitada e em 14 de junho de 2022, conforme a ata da sessão, anexo 3, folhas 1719, a empresa Escatena, Agência de Viagens e Turismo Limitada, foi classificada, tendo em vista a conformação de sua proposta às exigências editalícias no valor de R$ 7.380.285,38. O contrato foi assinado em 5 de junho de 2022, com validade por 6 meses, e em ato contínuo foi aditado em 30 de dezembro de 2022, com a manutenção de todas as cláusulas previstas. Exposição e análise das provas colhidas. Dos vícios encontrados nas contratações públicas de transporte escolar. Consoante exposto, a CPI foi instaurada com a finalidade de apurar eventuais ilegalidades praticadas nas contratações por dispensa de licitação número 65/2021-10/2022 e no procedimento da concorrência pública número 4/2022. Pois bem, no cumprimento do seu dever ao analisar os documentos apresentados e os depoimentos prestados e nas reuniões realizadas, a Comissão Parlamentar de Inquérito constatou uma série de indícios de irregularidades perpetradas nos processos de licitação e dispensa. Vamos separar os tópicos, as anormalidades constatadas. Orçamentos apurados perante um grupo restrito de empresas. Como se sabe, para contratar a administração pública tem que, obrigatoriamente, conhecer o preço de mercado do bem ou serviço. Ocorre que, consoante, será detalhado nas linhas que se seguem os responsáveis por realizar as contratações públicas sob análise na realização dos orçamentos, recorreram sempre às mesmas empresas, o que provavelmente condicionou os valores referenciais das contratações sempre aos mesmos patamares praticados por estas. Tal observação saltou aos olhos quando comparamos os valores orçados pela Prefeitura e os valores referenciais encontrados na planilha do CADTEC, Estudos Técnicos de Serviço Terceirizado, Diretrizes para Contratações, Administração Pública Estadual. Na tentativa de buscar um outro referencial, posto que o CADTEC supostamente tenha sido preferido, uma pesquisa foi realizada por essa CPI nos contratos de transporte escolar disponíveis nos sites das seguintes prefeituras: Boituva, Guapiara, São Miguel Arcanjo e Cabreúva. Desta feita, observamos que o objeto de contrato mais similar ao do município de Piedade aplica-se apenas à cidade de Boituva. O que diferencia é o modelo da remuneração à empresa vencedora. Isto é, o município de Boituva remunera apenas por quilômetro rodado, enquanto o município de Piedade remunera por valor fixo e valor variável quilômetro rodado, a saber, Boituva,
12,50 quilômetros, R$ 12,50 por quilômetro. Piedade, R$ 15,18 por quilômetro, 21 inteiros e 44 centésimos por cento mais que Boituva. Cálculo comparativo realizado por esta comissão na composição dos valores fixos e variáveis. No documento de esclarecimentos dos envolvidos na referida denúncia, folhas 2035 a 2036, foi mencionado o preço referencial para a contratação de transporte escolar na Prefeitura da Estância Turística de São Roque, concorrência pública número 9/2022, cujos valores são R$ 36.525,56 como custo fixo por veículo e R$ 3,52 como custo variável quilômetro rodado. Por sua vez, Piedade contratou a empresa Escatena pelo valor de R$ 31.002,33 por veículo e R$ 3,32 como custo variável. Mais uma vez, esta comissão buscou mais informações, realizando uma nova pesquisa, e constatamos que a citada concorrência pública número 9/2022 da Prefeitura da Estância Turística de São Roque não se efetivou. Em comissão parlamentar de inquérito, considerou conveniente em se deter e expor a metodologia do CADTEC para obter o citado valor referencial, uma vez que este site institucional goza de grande credibilidade em diversas esferas. Quadro 1. Estimativa de preços referenciais por veículo de segunda a sexta-feira, diurno. É uma tabela. Veículo. Ônibus convencional, 44 passageiros, R$ 8.538,28. Valor variável, estrada pavimentada, R$ 3,12. Valor variável, estrada não pavimentada, R$ 5,04. Micro-ônibus convencional, 24 passageiros, R$ 7.623,37. Valor variável, R$ 2,03. Estrada não pavimentada, R$ 3,46. Veículo convencional tipo van, 15 passageiros, R$ 7.049,58. Estrada pavimentada, R$ 1,38. Não pavimentada, R$ 2,56. Veículo acessível tipo minivan ou van, um box para cadeirante, R$ 6.889,05. Estrada pavimentada, R$ 1,02. Não pavimentada, R$ 1,38. Veículo acessível tipo van, 8 passageiros e 2 boxes, R$ 7.115,26. Estrada pavimentada, R$ 1,18. Estrada não pavimentada, R$ 2,06. Veículo acessível tipo van, 4 passageiros e 3 boxes, R$ 7.122,89. Estrada pavimentada, R$ 1,18. Não pavimentada, R$ 1,85. Quadro 2. Estimativa de preços referenciais por veículo de segunda a sexta-feira, noturno. Veículo, ônibus convencional, 44 passageiros. Valor fixo mês, R$ 8.672,02.
Estrada pavimentada, 3,12 centavos. Não pavimentada, 5,04 centavos. Micro-ônibus convencional, 24 passageiros, R$ 7.743,60. Estrada pavimentada, 1,38 centavos. Não pavimentada, 1,90 centavos. Veículo convencional tipo van, 11 passageiros, R$ 7.095,33. Pavimentada, 1,11. Não pavimentada, 1,38 centavos. Veículo acessível tipo van, 8 passageiros e 2 boxes, R$ 7.235,49. Pavimentada, 1,18 centavos. Não pavimentada, 2,06 centavos. Veículo acessível tipo van, 4 passageiros e 3 boxes, R$ 7.243,12. Pavimentada, 1,18 centavos. Não pavimentada, 1,85 centavos. Manual completo anexado aos autos, folhas 398 a 529. Exposto isso, vejamos os respectivos valores orçados. Dispensa de licitação número 65/2021, 6 meses. Nome da empresa: Escatena Agência de Viagens e Turismo Eireli. Data da pesquisa: 21/6/2021. Folhas em anexo 161. Valor: R$ 5.557.420. Dina Translados e Turismo Limitada. Data: 22/6/2021. Folhas 163. Valor: R$ 6.057.780. Viação Calvip Limitada, sem data. Folhas 168. Valor: R$ 6.079.135. Os valores orçados englobavam a prestação do serviço de acordo com as seguintes condições: prestação de serviço de transporte escolar pelo período de 180 dias. Quantidade de alunos, 3.337. Quilometragem por dia letivo, 4.861 quilômetros. Frota, 34 veículos, sendo 31 operacionais, 3 reservas com capacidade mínima para 44 passageiros, com ano máximo de fabricação 2010. Observação: os veículos devem possuir acessibilidade para pessoas com mobilidade reduzida, norma ABNT 14022, bem como devem estar de acordo com especificações técnicas para a fabricação de veículos de características urbanas para transporte coletivo de passageiro, norma ABNT 15570. Consta no contrato que é a responsabilidade da empresa o custeio das despesas com pessoal, contudo, não especifica o número exato de empregados que devem realizar o serviço. Cita a respeito do motorista, contudo, é omitido a questão do monitor escolar. Para fins comparativos, usando como base os valores referenciais obtidos na planilha do CADTEC, tais serviços prestados nas mesmas condições, com exceção da existência de plataforma elevatória em todos os ônibus, como consta do edital, mas incluindo o serviço de monitores e de alunos, eram R$ 3.056.354,06. Para local pavimentado, R$ 3.984.805,06. Para local não pavimentado, já somado valor fixo e variável. Dispensa de licitação número 10/2022, 60 dias. Nome da empresa: Escatena Agência de Viagem e Turismo Eireli. Data da pesquisa: 1/2/2022.
folhas 562, valor R$ 2.240.700. Dina Translados e Turismo Limitada, 2/2/2022, folhas 574, sem valor. Viação Calvip Limitada, 2/2/2022, folhas 577, valor R$ 2.333.946,80. São João Fretamento e Turismo Limitada, 2/2/2022, folhas 591, valor R$ 2.311.432. Dos valores orçados englobavam a prestação do serviço de acordo com as seguintes condições. Prestação de serviço de transporte escolar pelo período de 60 dias. Quantidade de alunos, 3.300. Quilometragem por dia letivo, 4.861 quilômetros. Frota, 31 operacionais com capacidade mínima para 44 passageiros, com ano máximo de fabricação 2014. Observação, os veículos devem possuir acessibilidade para pessoas com mobilidade reduzida, norma BNT 14022, bem como devem estar de acordo com especificações técnicas para a fabricação de veículos de características urbanas para transporte coletivo de passageiro, norma ABNT 15570. Consta no contrato que todos os veículos deverão contar com um motorista e um monitor. Com a ressalva da plataforma elevatória na planilha do CADTEC da época, os preços referenciais para os mesmos serviços eram os seguintes: R$ 1.528.177,03. Para local pavimentado, R$ 1.992.402,53. Para local não pavimentado, já somado o valor fixo e variável. Tal contrato foi aditado duas vezes por mais 60 dias, depois por mais 30 dias. Pregão número 5/2022, um ano. Nome da empresa: Escatena Agência de Viagens e Turismo Eireli. Data da pesquisa: 20/12/2022. Folhas 830. Valor: R$ 15.029.060. Dina Translados e Turismo Limitada, 21/12/2022, 826. Valor: R$ 15.066.996. Viação Calvip Limitada, 20/12/2022, 832, valor R$ 14.902.458. Em 20 de janeiro de 2022, por possuir uma série de irregularidades, tal procedimento licitatório foi suspenso por determinação do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, que posteriormente decidiu que a Prefeitura deveria efetuar correções em várias cláusulas constantes no edital do pregão do processo. Tribunal de Contas 747-989-22-6. Dito isso, importantíssimo notar que a empresa de preços se restringiu das mesmas empresas. Concorrência Pública número 4/2022, um ano. Nome da empresa: Escatena Agência de Viagens e Turismo Eireli. Data da pesquisa: 1/4/22. Folhas 1.334. Valor: R$ 14.759.704. Viação Calvip Limitada, 4/4/2022, folhas 1.379, valor R$ 15.151.148. São João Fretamento e Turismo Limitada, 5/4/2022, 1.394,
Valor R$ 15.689.640. Os valores orçados englobavam a prestação do serviço de acordo com as seguintes condições. Prestação de serviço de transporte escolar pelo período de um ano. Quantidade de alunos, 3.300. Quilometragem por dia letivo, 4.861 quilômetros. Frota, 31 operacionais com capacidade mínima para 44 passageiros, com um ano máximo de fabricação 2014. Observação, os veículos devem possuir acessibilidade para pessoas com mobilidade reduzida, norma ABNT 14022, bem como devem estar de acordo com especificações técnicas para a fabricação de veículos de características urbanas para transporte coletivo de passageiros, norma ABNT 15570. Consta no contrato que todos os veículos deverão contar com um motorista e um monitor. O preço médio oferido na pesquisa de preço foi de R$ 15.200.164. Com a ressalva da plataforma elevatória na planilha do Caditec da época, simulando consoante e cotado, ou seja, prestação de serviço por um ano, os preços referenciais para os mesmos serviços ficariam na ordem de R$ 6.112.708,12. Para local pavimentado, é de R$ 7.969.710,12. Para local não pavimentado, já somado o valor fixo e variável. Muito embora, como visto, a Prefeitura tenha realizado pesquisa de preço para a contratação dos serviços por um ano, publicou edital de concorrência pública e firmou contrato em 30 de junho de 2022 pelo período de 6 meses e vem editando tal contrato desde então. Pelos 6 meses de serviço, ficou ajustado que a contratada receberia a importância de R$ 7.380.285,38. Para finalizar o comparativo, sempre com ressalva da plataforma elevatória na planilha do Caditec, da época, os preços referenciais para a prestação de serviço eram de R$ 3.056.354,06. Para local pavimentado, é de R$ 3.984.805,06. Para local não pavimentado, já somado valor fixo e variável. Como visto, tais dados objetivos escancaram que os valores e referenciais obtidos pela Prefeitura perante seleto grupo de empresas da região estavam muito acima dos valores referenciais constantes na planilha do Caditec. Desta feita, nas oitivas, indagamos praticamente todas as testemunhas a respeito da pesquisa de preços. Contudo, colacionares abaixo somente os trechos mais importantes dos depoimentos do testemunha que trabalhava no setor de compras e do secretário de administração, pois cabem a estes, segundo dispositivos constantes nas leis municipais, número 4.372 de 2015 e 4.408 de 2015, a cotação de preços e preparação dos processos de compra e licitações, respectivamente. Relatora, para quais empresas foram solicitadas propostas de orçamento nos processos de dispensa 65-2021, 10-2022, e na concorrência pública número 4.022, Benedito, setor de compras, para empresas Calvip, Dinatur, Scatur, na dispensa número 65-2021, e foram encaminhadas para outras empresas, embora os 3 orçamentos foram suficientes. Relatora, qual o número de orçamento obtidos? Benedito, setor de compras,
Obteve 3 orçamentos, embora não soube precisar a quantidade exata de todos os processos. Relatora, alguma empresa consultada não respondeu ao pedido de orçamento? Em caso afirmativo, qual? Benedito, setor de compras. Não lembra de todas por fazer muito tempo, mas disse que foram mais de 3. Relatora, como obteve o contato das empresas consultadas na fase do orçamento? Benedito, via internet com as empresas mais próximas do município. Relatora, por que a solicitação de orçamento se limitou às empresas Calvipes, Catena e Dinatur somente em um dos processos, pois acrescentado o orçamento do Grupo São João? Benedito, foram os que obtiveram respostas. Relatora, houve sugestão de algum servidor, secretário ou autoridade para que as empresas consultadas fossem essas? Em caso afirmativo, quem? Benedito, setor de compras. Não. Relatora, quais foram os critérios para a escolha das empresas na solicitação de orçamento nos processos de dispensa 65/2021, 10/2022 e na concorrência pública número 4/2022? Benedito, o critério foi o da proximidade geográfica com o município por meio de pesquisa na internet. Relatora, efetuou pesquisa de preços em algum banco de dados públicos ou em outras prefeituras? Em caso afirmativo, em quais? Em caso negativo, por quê? Benedito, não, as pesquisas foram realizadas diretamente com as empresas. Relatora, conhece a Cadtec? Benedito, sim. Relatora, se conhece o Cadtec, notou que os valores estavam muito acima do previsto? Por que não pesquisou mais empresas? Benedito, optaram por solicitar orçamento às empresas próximas pelas características geográficas do município. Relatora, as empresas consultadas que não enviaram orçamentos, existe documentação comprobatória de que foram consultadas? Benedito, não se recorda, mas acredita que esteja no e-mail. Vereador Vande, por que somente em um dos processos foi incluído o orçamento da São João? Benedito, foi o único processo que a empresa respondeu. Vereador Vande, todos os pedidos estão salvos nas caixas de entrada dos e-mails? Benedito, se não houve nenhuma limpeza, as respostas ainda devem estar salvas. Vereador Vande, por que foi abandonado o critério que define a lei de licitações para adotar um critério próprio de localização geográfica na obtenção de orçamentos? Benedito, em nenhum momento não atenderam o que define a lei. A solicitação de orçamento ficou aberta para quaisquer empresas interessadas, independentemente da localização geográfica. Vereador Vande, você era o único responsável por esses processos? Benedito, havia um grupo de funcionários, mas que os orçamentos ficaram sob sua responsabilidade. Relatora, como obteve contato das empresas consultadas na fase de orçamento nos processos de dispensa número 65/2021, 10/2022 e na concorrência pública número 4/2022? José, secretário de administração. Foi feito por proximidade. Foram selecionadas empresas que prestam o serviço em locais próximos. Relatora, quais foram os critérios utilizados para escolha das empresas na solicitação de orçamento nos processos de dispensa 65/2021, 10/2022 e na concorrência pública 4/2022? José, foi pela proximidade considerada as características geográficas do município.
Relatora. Efetuou pesquisa de preços em algum banco de dados público ou em outras prefeituras? José. O CADTEC não levou em consideração peculiaridades de cada município e outros municípios foram consultados, como, por exemplo, São Roque. Como visto, a pesquisa de preços foi realizada perante um grupo restrito de empresas, o que redundou num preço referencial muito alto. Na concorrência, tal valor foi na ordem de 85,21%, acima do valor referencial constante na planilha do CADTEC, e possivelmente ocasionou prejuízo ao erário, uma vez que a proposta vencedora, a única empresa que participou da licitação, a qual também já havia vencido todas as dispensas realizadas, foi pouco abaixo do valor referencial obtido pela Prefeitura. Dito isso, ressaltamos também que não há justificativa, como apresentada por alguns dos depoentes, que alegaram que o município de Piedade possui características peculiares. Desta feita, na visão dos depoentes, estaria justificado o fato de ter sido realizado somente pesquisa de preço com empresas da região. Tal argumento pode ser considerado, contudo, não a ponto de justificar tal medida tomada. Vale observar que o Estado de São Paulo possui inúmeros municípios com população e territórios similares ao município de Piedade. Além disso, os preços referenciais encontrados na planilha CADTEC estão disponibilizados para todos os municípios do Estado de São Paulo. E mais, no caso do transporte escolar, existem valores variáveis para estradas pavimentadas e não pavimentadas. Ou seja, é levado em consideração o piso em que os ônibus irão transitar, variando os preços em razão disso. Em resposta ao ofício, CPI número 6/2023, Prefeitura encaminhou relação das empresas consultadas por e-mail pelo responsável pela pesquisa de preços, folhas 782 a 305. Foi possível verificar, ao contrário do que afirmou em seu depoimento, a pesquisa se limitou às empresas mencionadas em todos os processos. Das cláusulas restritivas, em alguns casos, é possibilitado ao administrador público tomar decisões de forma discricionária. Contudo, é notório que tais decisões devem ter sempre como finalidade suprir o interesse público. Ocorre que, no caso do transporte escolar de alunos do nosso município, na elaboração dos editais, constatamos que foram incluídas cláusulas que restringiram que a disputa pública ocorresse de forma isonômica e igualitária, o que prejudicou o interesse público, na medida em que tais cláusulas inviabilizaram que a proposta mais vantajosa para a administração fosse obtida. Por conseguinte, a Comissão Parlamentar de Inquérito, na execução de seus trabalhos, concluiu que há fortes indícios de que o administrador transbordou os limites do poder discricionário ao estabelecer as seguintes cláusulas restritivas: exigência de plataforma elevatória em todos os ônibus. Quando tratamos das falhas ocorridas na pesquisa de preços, sempre ressalvamos que, com base na planilha do CADTEC, os ônibus não possuíam plataforma elevatória. Contudo, oportuno neste momento trazemos uma informação adicional. Na mesma planilha constam minivans ou vans como veículos acessíveis. Tal fato tem uma razão de ser, consoante será demonstrado somente a ínfima parcela de alunos das escolas públicas que são atendidas pela empresa. Possuem algum tipo de deficiência? Logo, podemos inferir que totalmente desnecessário e desarrazoado existir todos os ônibus da frota de transporte escolar do município possuam tal plataforma elevatória. Bastavam somente duas ou três vans e minivans para prestar o serviço em nosso município. Lembrando que o município
possui alguns desses veículos adaptados em sua frota própria. Revisando a pesquisa realizada por esta comissão, nos contratados de transporte escolar disponíveis nos sites da Prefeitura de Boituva, Guapiara, São Miguel Arcanjo e Cabreúva. Desta feita, como já citado, observamos que o objeto de contrato mais similar ao município de Piedade aplica-se apenas à cidade de Boituva. Em se tratando de número de veículos adaptados com plataforma elevatória, o referido município, na concorrência pública 2021, traz o percentual de veículos com esse equipamento na ordem de 20%. Diante disso, a visão da Comissão Parlamentar de Inquérito, esse índice é mais realista e razoável e, certamente, traz benefícios econômicos ao município, haja vista o número de alunos que, ora, necessitavam de transporte específico. Além disso, consoante, demonstraremos à Comissão Parlamentar de Inquérito, constatou que tal exigência editalícia não se baseou em nenhum critério técnico. Pelo contrário, nas oitivas, tanto os responsáveis pela Secretaria de Educação, Esporte, Cultura e Lazer, quanto ao secretário de administração, afirmaram categoricamente que desconheciam o número de alunos que necessitam de transporte acessível. Sendo esse o contexto, salutar colecionarmos os trechos dos depoimentos que nos induziram a concluir que a cláusula contratual citada se trata de cláusula restritiva. Vejamos, relatora. O senhor participou da elaboração do termo de referência e do edital da concorrência pública número 4004 de 2022? Se sim, explicar como se deu a sua participação. Emerson, secretário de Educação, participou na elaboração do termo de referência, mas que o edital é elaborado por outro setor. Disse que obteve informações de diversos setores. Estavam voltando de uma pandemia, então não sabia sobre itinerários. Relatora, qual o número de alunos que possuem mobilidade reduzida e utilizam o transporte escolar da empresa Escatena? Emerson, desconhece a informação. Relatora, na elaboração do edital e do termo de referência da concorrência pública número 4 de 2022, a Secretaria de Educação informou a comissão de licitação sobre o número de alunos que possuem mobilidade reduzida e necessitam de plataformas elevatórias para fazer o embarque no ônibus? Emerson, não, porém não possui certeza. Relatora, todos os veículos da empresa que prestava serviços de transporte escolar anterior à contratação da Escatena possuíam plataformas elevatórias? Emerson, desconhece a informação. Relatora, por que na concorrência pública 4/2022 o edital exigiu que todos os veículos do objeto possuíssem plataforma elevatória, visto o pequeno número de alunos que possuem mobilidade reduzida e fazem uso da estrutura? Emerson, como secretário, deve prezar pelo atendimento aos alunos. Na ocasião, incluíram esse item, pois não sabiam qual itinerário atenderia alunos com deficiência, tampouco a quantidade de alunos com deficiência. Relatora, os veículos fornecidos pela empresa Vila Elvio, o transporte escolar, todos possuíam plataforma elevatória? Maria, secretária de Educação, não se recorda. Relatora, a senhora se recorda qual o número de alunos que possuem mobilidade reduzida e utilizavam o transporte escolar da empresa Escatena? Maria, não se recorda. Relatora, na elaboração do edital e termo de referência, a secretária de Educação informou à comissão de licitação ou ao setor de compras o número de alunos que possuem mobilidade reduzida e necessitam de plataformas elevatórias para fazer embarque nos ônibus? Maria, não. Relatora, quem elabora o termo de referência? José, o termo de referência é elaborado pela secretária
pela secretaria, que solicitou a compra. Normalmente, vem acompanhado de um orçamento para que se tenha uma referência. Relatora, no edital da concorrência pública número 4 de 2022, no item 343 do termo de referência, indica que todos os veículos objeto da licitação deveriam possuir plataforma elevatória e terem sido fabricados de acordo com as normas da ABNT-NBR, com acessibilidade conforme norma da ABNT-NBR 4.022 para pessoas portadoras de necessidades especiais, PNE, considerando o número de alunos com mobilidade reduzida, é necessário que todos os veículos estejam nessa condição? José, sim, dada a imprevisibilidade da matrícula de alunos que possuem deficiências físicas. Relatora, na qual opinião a exigência da visita técnica obrigatória e a plataforma elevatória em todos os veículos foram itens que restringiram a competitividade da concorrência pública número 4 de 2022? Em caso afirmativo ou negativo, por quê? José, não, porque acredita que o item deve ser obrigatório na fabricação de veículos mais modernos e, mesmo que não seja, os licitantes devem incluir em suas propostas o valor para adequação ao que o órgão exige. Consoante observado, até a data de seus respectivos depoimentos, nem a ex-secretária de Educação, nem o atual secretário de Educação, tampouco o secretário de Administração, faziam ideia do número de alunos com deficiência que necessitavam utilizar a plataforma elevatória. Mas, mesmo assim, tanto o atual secretário de Educação quanto o secretário de Administração, ao serem indagados, afirmaram que a cláusula contratual prevendo o citado item para todos os ônibus era essencial. Tomando ciência, por meio dos citados depoimentos, que as autoridades responsáveis pela elaboração do termo de referência e pela preparação dos processos de compra e licitação desconheciam tal formação basilar. A Comissão Parlamentar de Inquérito requereu que o chefe do Poder Executivo enviasse listagem dos alunos com deficiência que necessitava utilizar a plataforma elevatória da empresa contratada. Em resposta ao requerimento, fomos informados que, ao todo, 11 alunos da rede pública que possuem deficiência estão atendidos pela empresa. Desses alunos, 2 deficiência física, 4 são autistas, 2 possuem paralisia cerebral, 1 possui síndrome de Down, 1 possui deficiência intelectual e 1 consta como portador de deficiência múltipla. Dos 11 alunos, 4 estudam na Escola Professor Carlos Augusto de Camargo e 4 estudam na Escola Professora Marinês Paula Santos. Sem entrar no mérito sobre a real necessidade de todos os alunos necessitarem utilizar a plataforma de elevatória de plano, verifica-se que bastavam 2 ou 3 vans ou minivans para transportar todos os alunos, ressalvando sempre que o município possui veículos adaptados na frota pobre. Das falhas ocorridas na fiscalização, embora questionável pelas razões expostas até aqui, a existência da cláusula contratual que obriga que todos os ônibus da empresa contratada para a realização de transporte escolar tenham plataforma elevatória foi amplamente defendida tanto pelo atual secretário de Educação quanto pelo secretário de Administração, que considerava imprescindível que todos os ônibus fossem equipados com tal instrumento de acessibilidade. Desta feita, esperava esperava-se que, por ser indispensável, o responsável pela gestão do contrato fiscalizasse com afinco
e todos os ônibus apresentados pela empresa possuíam tal equipamento. Entretanto, a Comissão Parlamentar de Inquérito apurou que, desde o início dos contratos, houveram omissões das autoridades competentes que, no tange à fiscalização da empresa contratada, uma vez que a Secretaria de Educação, em todos os contratos firmados com transporte escolar, deveria emitir, antes de ordem de serviço, laudo de conformidade, garantindo que a empresa vencedora da licitação atendia a todas as exigências editalícias e demais legislações pertinentes, o que não foi feito. Tal decidia, inclusive, foi confessada pelo atual secretário de Educação. Relatora, no edital da concorrência pública número 4 de 2022, no item 1463, previa a emissão do laudo de conformidade expedido pela Secretaria de Educação, garantindo que a empresa vencedora da licitação atenderia todas as exigências editalícias e demais legislações pertinentes. Os referidos laudos foram emitidos? Em caso afirmativo, quem foi o responsável pela sua emissão? Em caso negativo, por que não foram emitidos? Emerson, não foram emitidos apenas a ordem de serviço. A ex-secretária de Educação não soube informar a respeito, senão vejamos. Relatora, foram emitidos laudos de conformidade para com os veículos apresentados pela empresa Escatena no contrato oriundo da dispensa 65 de 2021? Maria, desconhece. Tal afirmação do atual secretário de Educação e tal desconhecimento por parte da ex-secretária de Educação já demonstram um certo menoscabo com a coisa pública. Pois o contrato envolvia o pagamento de vários milhões de reais e, mesmo assim, os citados gestores dos contratos não se dispuseram a emitir o laudo de conformidade. Ou seja, já no início do contrato, sequer foi verificado se todos os ônibus possuíam as tão essenciais plataformas elevatórias. Dando continuidade a seus trabalhos, a Comissão Parlamentar de Inquérito, devidamente autorizada pelo responsável, fez diligências à garagem da empresa contratada. Em tal localidade, a comissão constatou que os veículos placa FKC9347 e GYS6548 não possuem acessibilidade. Em resposta ao ofício da CPI 3.000/2023 e através dos documentos enviados, anexo 7º, folhas 2.807 a 2.966, a comissão apurou que 5 ônibus da frota que são utilizados para transporte de alunos placa EGV5E29, EGV5E26, CVN3081, CVN3103, CVN3B01, foram fabricados no ano de 2010. Desta feita, outra cláusula contratual não foi devidamente observada, uma vez que o edital prevê que os ônibus que iriam prestar os referidos serviços deveriam possuir o ano de fabricação, no mínimo, a partir de 2014. Consoante pelo observado, as diligências da Comissão Parlamentar de Inquérito demonstram que, desde o início, os gestores não estão fiscalizando a fiel execução dos contratos. Portanto, tal constatação rechaça totalmente o que foi dito pelo atual secretário de Educação. De certa forma, corrobora com o depoimento da secretária, da ex-secretária de Educação. Relatora. Todos os ônibus apresentados pela empresa Escatena cumpriram as cláusulas editalícias previstas no edital de concorrência pública número 4 de 2022? Emerson, sim, do contrário, não seria emitida a ordem de serviço. Relatora, o senhor confirma que a relação de veículos apresentados na resposta do ofício 3/2023 da CPI foram e ainda estão utilizados na execução dos contratos firmados com a empresa Escatena nos anos de 2021 e 2022? Emerson,
não pôde confirmar. No início do contrato é passada uma relação dos veículos, mas não pôde afirmar que são os mesmos. Relatora, quem fiscaliza se o ônibus substituto não compatíveis com os requisitos exigidos no edital? Emerson, é de minha responsabilidade e fiscalização. Relatora, nos esclarecimentos apresentados à Câmara Municipal de Piedade, sob protocolo Câmara Municipal, número 222/2023, em 17/4/2023, há uma certidão na qual o senhor afirma que os ônibus foram vistoriados e encontravam-se em conformidade com o termo de referência. O senhor mantém essa afirmação, Emerson? Sim. Relatora, o senhor confirma que há 5 veículos cujo ano de fabricação são anteriores a 2014, conforme documentação enviada pela Secretaria de Educação? Emerson, não confirma, pois não se recorda da informação. Vereador Vande, quem vistoriou os ônibus? Emerson, eles pegam os relatórios enviados e verificam com a documentação enviada no início da contratação. Vereador Vande, na certidão entregue para a Câmara, o senhor não foi ver os ônibus em loco? O senhor apenas assinou a certidão com base nos documentos que a empresa apresentou? Emerson, assinou com base nos documentos dos ônibus e dos relatórios encaminhados. Vereador Vande, com relação à denúncia, o senhor buscou saber se as informações eram verdadeiras, rampas e ano de fabricação dos ônibus? Emerson, não. E até agora acredito ser uma denúncia descabida. Vereador Vande, a empresa recebeu alguma notificação acerca das irregularidades? Emerson, todos os apontamentos são direcionados aos setores competentes. Vereador Vande, nesse caso específico foi feito? Na questão dos ônibus, na questão de o edital prever que todos os ônibus precisarem de plataforma obrigatória e não terem. Emerson, todos os ônibus possuíam. Não há como precisar se o veículo que consta na denúncia é de fato dos ônibus da empresa. Vereador Vande, em relação ao ano de fabricação, a empresa foi notificada? Emerson, estou sendo informado agora sobre isso. Relatora, todos os ônibus apresentados pela empresa Scatena cumpriram com as cláusulas contratuais do processo de dispensa número 65/2021? Maria, ex-secretária, cumpriam com a higienização dos veículos, que quando surgiam algumas divergências eram sanadas à medida que ocorriam, mas nada que comprometesse a segurança dos alunos. Relatora, os veículos apresentados pela empresa Scatena no contrato oriundo da dispensa número 65/2021 foram vistoriados pela Secretaria da Educação antes da emissão da ordem de serviço? Maria, não foram. Relatora, foram emitidos laudos de conformidade com os veículos apresentados pela empresa Scatena no contrato oriundo da dispensa número 65/2021? Maria, desconhece. Relatora, os laudos foram exigidos? Maria, não se recorda. Vereador Vande, enquanto a senhora atuou como gestora do contrato, chegou a notificar a empresa por alguma irregularidade? Observou que nem todos os veículos possuíam plataforma elevatória? Verificou que alguns veículos eram mais antigos do que 2014, conforme constava no edital? Maria, não se recorda. Assim, levando em conta o que foi apurado por esta comissão parlamentar de inquérito, concluímos a respeito de que fortes indícios de que a cláusula contratual em questão restringiu a competitividade, visto que tem todas as empresas possuem em sua frota um número tão elevado de veículos com acessibilidade. Mesmo que a cláusula editalícia 14.5.1, item B, permita que a empresa vencedora contrate outra empresa para fornecer todos os ônibus, mesmo assim, estaria fora do páreo determinada empresa que possua frota ociosa de ônibus convencionais.
da indevida visita técnica obrigatória, consoante mencionado alhures o pregão presencial número 5/2022, que foi realizado entre as dispensas 65/2021 e 10/2022, e antes da realização da concorrência pública número 4/2022, foi impugnado perante o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Tribunal de Contas 747-989-226, acompanhando o voto do relator conselheiro Antônio Roque Cittadini, os demais conselheiros acordaram que... Portanto, acompanhando a conclusão da ATJ, MPC e SDJ, voto pela procedência parcial das representações, com determinação à Prefeitura Municipal de Piedade para que adote as medidas corretivas pertinentes que viabilizem o adequado seguimento do respectivo procedimento licitatório, observando rigorosamente a legislação de regência, o repertório de súmulas e a jurisprudência desse tribunal, bem como providenciando a republicação do novo texto e a reabertura do prazo legal, nos termos do artigo 21, inciso 4º da Lei Federal número 8666 de 93. Dentre as sobreditas medidas corretivas pertinentes, o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo determinou que, relativamente à imposição de visita técnica, não me parece imprescindível para que o objeto colocado em disputa, tratando-se de conduta rechaçada nos TCS 022-927-989-19 e 22-953-989-19. Pois bem, ignorando totalmente a recomendação do Tribunal de Contas, na concorrência pública no número 4/2022, foram previsto o seguinte item no edital: qualificação técnica 652, atestado de visita demonstrando que a licitante realizou a visita técnica obrigatória, demonstrando que a licitante tem pleno conhecimento das condições e locais, inclusive e principalmente nas estradas rurais e sem asfaltamento, onde os serviços serão executados e ciência de todas as condições e eventuais dificuldades para sua execução, buscando averiguar as causas de tal relutância das prefeituras em cumprir que foi determinado pelo Tribunal de Contas, a Comissão Parlamentar de Inquérito questionou a respeito dos envolvidos. Relatora, estas empresas se apresentaram a você para fazer a visita técnica? Benedito, a visita técnica foi feita diretamente na Secretaria da Educação. Relatora, você chegou a conhecer algumas das empresas que participaram da visita técnica? Benedito, não, pois não participei da visita. Relatora, mas você não era o responsável? Benedito, as empresas ligavam para perguntar como fazer o agendamento e elas eram encaminhadas à Secretaria de Educação, que fazia o agendamento e acompanhava as empresas na visita. Relatora, eles deixaram contato ou preencheram alguma ficha? Benedito, sim, pois era necessário haver um certificado de realização da visita técnica. Relatora, por que foi mantido no edital da concorrência pública número 4/2022 o item 652, que considerava a visita técnica obrigatória, contrariando as recomendações do Tribunal de Contas, que já haviam sido apontadas no pregão presencial número 5/2022, que foi descontinuado? Caroline,
os fundamentos técnicos apresentados para justificar a visita técnica é uma característica geográfica do município, estradas não pavimentadas, extensão territorial, distância dos bairros. Relatora, algum servidor acompanhou a visita técnica das 29 empresas relacionadas no esclarecimento? Em caso afirmativo, quem? Em caso negativo, como comprovou-se a sua efetiva realização? Caroline, a Secretaria de Educação, a Secretaria da Educação foi responsável por essa parte. Não sabe dizer quem. Relatora, por que foi mantido no edital da concorrência pública número 4/2022 o item 652, que considera a visita técnica obrigatória, contrariando as recomendações do Tribunal de Contas, que já haviam sido apontadas no pregão presencial número 5/2022, que foi descontinuado? Jéssica, receberam uma impugnação e decidiram manter o dispositivo, pois não entenderam que estavam restringindo a competitividade. Relatora, na sua opinião, a exigência de visita técnica obrigatória e da plataforma elevatória em todos os veículos foram itens que restringiram a competitividade da concorrência pública número 4/2022? Em caso afirmativo ou negativo, por quê? Jéssica, não restringir a competitividade, haja vista que a quantidade de visitas técnicas. Vereador Vande, em relação à visita técnica, houve uma decisão do Tribunal de Contas dizendo que era uma cláusula restritiva? De onde surgiu a discussão de não adequar o edital ao que o Tribunal de Contas determinava? Jéssica, cada local possui peculiaridades e que Piedade possui uma extensão de malha viária rural muito grande, motivo pelo qual achar necessária a cláusula para assegurar a prestação do serviço público. Vereador Vande, com base em que vocês seguiram com a cláusula? Jéssica, não sabe, as decisões de órgãos superiores muitas vezes não levam em consideração as peculiaridades de cada município. Relatora, por que foi mantido no edital da concorrência pública item 652, que considera a visita técnica obrigatória, contrariando as recomendações? Recomendações do Tribunal de Contas que já haviam sido apontadas no pregão presencial número 5/2022, que foi descontinuado. Andréa, julgaram necessário em função da extensão territorial do município. Relatora, algum servidor público acompanhou a visita técnica das 29 empresas relacionadas no esclarecimento? Em caso afirmativo, quem? Em caso negativo, como comprovou-se a sua efetiva realização? Andréa, foi um servidor da Secretaria da Educação, mas não sabe dizer quem acompanhou. Relatora, na sua opinião, a exigência da visita técnica e da plataforma elevatória de todos os veículos foram itens que restringiram a competitividade da concorrência pública? Em caso afirmativo ou negativo, por quê? Emerson, não. Acredita, inclusive, que a visita técnica foi um fator importante para as empresas conhecerem o território, pois sabem que o município já teve problemas com empresas que assumiram e desistiram no primeiro dia por não conhecer o território. Vereador Vande, sabe informar quem foi o responsável por não acatar a decisão do Tribunal de Contas sobre cláusula restritiva do contrato? Emerson, não sabe informar, não se recorda. Relatora, por que foi mantido no edital da concorrência pública 4/2022 o item 652, que considera a visita técnica obrigatória,
contrariando as recomendações do Tribunal de Contas, que já haviam sido apontadas no pregão presencial, que foi descontinuado. José, mantiveram a cláusula dada às dificuldades de que o município apresenta para transporte público, decisão que acredita ser acertada, dada a quantidade de empresas que fizeram a visita e desistiram de participar da licitação. Vereador Vande, quando a decisão do Tribunal de Contas, alegando que a cláusula era restritiva, você entende que realmente era necessária a visita técnica? Você tinha conhecimento da decisão do Tribunal de Contas quando vocês tomaram a decisão de manter a visita técnica? José, o governo tinha conhecimento e apontou que se tratava de uma recomendação. Vande, quem foi o servidor que acompanhou as empresas para conhecerem as linhas? José, não se recorda, mas acredita que foi um servidor da Secretaria da Educação. Disse que, por se tratar de uma visita técnica, deve ser feito por alguém que conheça as linhas. Analisando atentamente o conteúdo das oitivas, extrai-se que os responsáveis pela licitação escolheram deliberadamente não cumprir a determinação do Tribunal de Contas, pois, mesmo com a recomendação, estipulou-se uma obrigatória visita à época técnica, sob o argumento de que o município de Piedade possui características únicas e, portanto, seria imprescindível que as empresas enviassem seus representantes para conhecer as vias onde prestariam o serviço. Para além disso, cabe notar que é consenso entre os depoentes que a fiscalização da realização da visita técnica era de responsabilidade da Secretaria de Educação. Portanto, imaginava-se que a referida visita técnica seria acompanhada por um servidor da citada pasta, o que não ocorreu. Porém, ainda não é o momento oportuno para tratar sobre isso. Discorreremos logo mais a respeito. Nesse contexto, a fim de sanar algumas dúvidas geradas pelos depoimentos colhidos até então, a Comissão Parlamentar de Inquérito deliberou por convocar a servidora pública que certificou os atestados de visita técnica, a qual esclareceu os seguintes pontos. Relatora, a senhora foi a única servidora a assinar todos os atestados de visita técnica? Karina, sim, fui designada pelo Departamento de Compra a assinar na volta da visita técnica. Relatora, a senhora confirma que as 29 empresas listadas nos esclarecimentos apresentados à Câmara Municipal de Piedade sob o protocolo 222 de 2023 compareceram à Secretaria de Educação e realizaram a visita técnica? Karina, sim, a instrução que recebi foi que somente no retorno poderia entregar o atestado assinado. Relatora, todas as empresas para as quais foi fornecido o atestado de visita técnica, o representante compareceu pessoalmente à Secretaria de Educação? Karina, o representante legal da empresa apresentou o documento de representante legal junto com seu documento pessoal. Relatora, como se comprovou a efetiva realização da visita técnica? Karina, um funcionário da prefeitura com um micro-ônibus e na volta era confirmado que todos haviam realizado a visita. Relatora, algum servidor acompanhou as empresas na realização da visita técnica? Em caso afirmativo, quem era o servidor? Karina, não se recorda quem era. Relatora, para o fornecimento do atestado de visita técnica, era exigido das empresas interessadas que estas percorressem todo o trajeto estimado em 4.861 quilômetros? Karina, apenas ficou responsável por entregar o atestado após a visita. Relatora, a visita era realizada em veículo da empresa interessada
por veículo da frota municipal ou por veículo da frota municipal, Karina, era realizado por veículo da frota municipal. Vereador Vande, quanto demorava da hora que chegava até a hora que voltou? Karina, às vezes o dia todo. Como vista, a servidora Karina confessou que certificou o atestado de visita técnica, sem, contudo, acompanhar o trajeto, os representantes das empresas. Ou seja, certificou-se algo que não sabe sequer se ocorreu. Isso ficou ainda mais evidente quando afirmou que não sabia nem quem era o servidor que conduzia o veículo que deveria acompanhar os representantes das empresas nas datas em que foram realizadas, em tese, as visitas. Apesar disso, a depoente trouxe-nos uma confirmação importantíssima. Segundo ela, um micro-ônibus da frota municipal fora utilizado para realizar a visita técnica. Tal informação é muito importante e será retomada no decorrer desta exposição. Constatando, por meio da oitiva, que a servidora que certificou os atestados de visita técnica não participou ativamente do procedimento exigido pelo edital, a comissão parlamentar de inquérito requereu que o Poder Executivo enviasse os relatórios das visitas técnicas, indicando o nome do motorista responsável, o veículo que foi utilizado, data e horário das viagens, além de cópia dos tacógrafos, folhas 2211. Em resposta a tal requerimento, não nos foi fornecida a cópia do tacógrafo, porém foi-nos informado que o sistema de dados internos da Prefeitura, sistema Frota Secam, apresentou resultado negativo na totalização de quilometragem dos veículos utilizados, SIC, por possível problema interno no sistema. Anexo 8º, folhas 2.972. Talvez em razão disso, no documento anexo 8º, nas folhas 2.979, constata-se que há um estranho erro em soma da quilometragem total dos veículos utilizados. Tal soma totaliza 14.069 quilômetros rodados, o que também, no mesmo documento, uma observação tentando corrigir a quilometragem inicial do percurso. Além disso, segundo consta de que foi enviado, foram utilizados dois veículos oficiais, com o mesmo motorista responsável concomitantemente por ambos. Confuso, mas exatamente isso que nos foi encaminhado. Sistematizado, isso, vamos ao que interessa, dos veículos que afirmam que foram utilizados para realizar a visita técnica, um trata-se de um Volkswagen Gol 1.0, outro trata-se de um Chevrolet Prisma 1.4. Ocorre que, inevitavelmente, tal informação conflita frontalmente com o depoimento da servidora Karina, a qual nos informou que a visita foi realizada com suporte de um micro-ônibus. Além disso, como dito, ambos veículos estavam sob responsabilidade do mesmo motorista, o qual, frise-se, não está lotado na Secretaria de Educação, como acreditava o secretário de Administração, mas sim, já na época, estava lotado na chefia de gabinete do prefeito como comissionado. Outra inconsistência, ainda segundo a servidora Karina, as visitas técnicas duravam praticamente o dia inteiro. Todavia, calculando a quantidade de quilometragem rodada, se de fato o apresentado como observação no relatório estiver correto, verificamos que um veículo transitou por 54 quilômetros, o outro por 91 quilômetros, totalizando assim 145 quilômetros. Como tais dados, difícil acreditar que as visitas se estenderam por todo o dia. Lembrando que na data em questão, 25 de maio de 2022, apenas 6 empresas realizaram a visita técnica.
Ademais disso, analisando profundamente os dados acima, verificamos que os representantes das empresas somente conheceram uma ínfima parte da nossa malha viária, pois no cenário retratado só nos é possibilitada as seguintes alternativas. Caso as representantes das empresas tenham sido conduzidas individualmente para a visita técnica, cada um circulou em média por mais de 24 quilômetros pelas ruas e estradas do nosso município. Se os representantes foram conduzidos em duplas, os representantes das empresas teriam verificado na visita técnica aproximadamente 48 quilômetros da malha viária de nossa cidade. Se caso foram conduzidos em trios, os representantes das empresas vistoriaram apenas 70 quilômetros das nossas vias públicas. Com tais informações, concluímos que a exigência editalícia da visita técnica torna-se ainda mais questionável, pois não se justifica exigir que o universo de mais de 4 mil quilômetros de ruas e estradas do município, os representantes das empresas se desloquem ao nosso município para percorrer, entre ida e vinda, no máximo 70 quilômetros. Ainda sobre o tema, cabe notar que, segundo afirmado nas oitivas, e constante um documento encaminhado pelos próprios servidores que realizaram a licitação, consta que 29 empresas realizaram a visita técnica. Contudo, conforme exposto, o Poder Executivo somente nos encaminhou os dados, nome do motorista, veículo utilizado, percurso percorrido. Das visitas técnicas que supostamente foram realizadas no dia 25 de maio de 2022, ou seja, não temos nenhum dado concreto que comprove que as 23 empresas restantes realmente realizaram a visita técnica. Ademais disso, oportuno frisar que no documento encaminhado pelos servidores que realizaram a licitação, anexo folhas 2022 a 2495, constam algumas informações que foram esquematizadas e anexadas aos autos, folhas 342 a 397, as quais merecem ser minimamente detalhadas neste relatório. Das empresas que supostamente realizaram a visita técnica, 10 empresas têm sede na cidade de Guarulhos, outras 10 na cidade de São Paulo, 2 em Cotia, 1 em Tietê, 1 em Mogi das Cruzes, 1 em Uberaba, 1 em Andradina e 1 em Campinas, 1 em Mairiporã e 1 em Jaboticabal. Dentre essas empresas, oportuno destacar que realizamos pesquisas perante a Receita Federal e constatamos que algumas empresas que supostamente participaram da visita técnica possuem como objeto social atividade totalmente incompatíveis com o escopo da contratação, sob análise das folhas 342 e 343. Situação inusitada, uma vez que, segundo entendimento do Tribunal de Contas, tais empresas não poderiam ser habilitadas. Representação, conhecimento, pregão, locação de mão de obra, participação de entidades sem fins lucrativos, incompatibilidade entre o objeto da licitação e os objetos sociais da entidade, procedência, medida cautelar, determinação, fixação de prazo para anulação da habilitação e da adjudicação e arquivamento. Inviável a habilitação de licitante cujo objeto social é incompatível com o da licitação. 2. A contratação de empresa especializada em locação de mão de obra deve se restringir as situações em que as características intrínsecas dos serviços impossibilitem a contratação da prestação de termos
TCU 00299320075. Relator, Marcos Vinícius Vilaça. Data de julgamento, 30/5/2007. É importante considerar que, neste tocante, a empresa Escatena, por consequência de dois contratos emergenciais consecutivos, era a única operadora e conhecedora da totalidade das rotas. Portanto, a referida empresa já partia de um patamar vantajoso. Isto posto, só nos resta a concluir que a suposta visita técnica foi ineficiente e sem a comprovação documental suficientemente convincente. Nos termos do artigo 112, parágrafo 1º do regimento, prorrogo a sessão por mais 30 minutos para o término da leitura. Não, até que... Da preponderância de participação de servidores comissionados no ciclo de contratação e na gestão contratual. No desenvolvimento de seus trabalhos, a Comissão Parlamentar de Inquérito constatou que, em todas as etapas, preponderantemente, os servidores comissionados ocuparam postos-chave nos procedimentos administrativos licitatórios sob análise. Tal conclusão adveio da observação da documentação encaminhada, bem como da análise acurada dos depoimentos. Segundo constante nas oitivas, a praxe é que o termo de referência seja elaborado pelo secretário requisitante da licitação. Até aqui, tudo em ordem. Entretanto, consoante consta nas leis municipais número 4372, de 2015, 4408-2015, cabe ao setor de compras, setor subordinado à Secretaria de Administração, promover cotação de preços e a elaboração dos editais. Todavia, surpreendentemente, tais tarefas técnicas de fundamental importância para apurar o verdadeiro valor de mercado e para elaborar um edital de licitação correto nos procedimentos licitatórios sob análise, foram desempenhados por dois servidores ocupantes de cargo de comissão. Pois, de fato, a servidora Andréia Aparecida Gurgel Almeida ocupa cargo em comissão, a qual foi designada pela portaria 25938/2021 para desempenhar a função de assessora de materiais e, conforme consta em sua oitiva, desempenha as funções do setor de compra e licitações. Relatora, em que setor desempenha sua função e qual é a sua função? Andréia, trabalho no setor de compras e licitações, sou assessora de materiais. Acrescente-se, por isso, que pesquisando perante o Diário Oficial do Município, folhas 310 a 319, a Comissão Parlamentar de Inquérito também constatou que a servidora Andréia, por vezes, entre outras diversas designações de importância, também ocupa funções em comissões de licitações. Inclusive, integrou a comissão de licitação que acompanhou a concorrência pública número 4 de 2022. Sobre o cargo exercido pela servidora, assessor de materiais, temos um adendo importante. Não localizamos nem no site da Câmara, nem no site da... da Prefeitura, a lei que criou tal cargo. Por escassez de tempo, confeccionamos o relatório sem menor apurar tal situação. O servidor Benedito Luiz Fernandes Filho também desempenha suas funções no setor de compras e licitações, o qual, contudo, é concursado para cargo de monitor escolar, sendo nomeado pela portaria número 25933-2021, para exercer o cargo em comissão de coordenador de compras e licitações.
Tal cargo, entretanto, não poderia ser ocupado por servidor comissionado, uma vez que o cargo de coordenador de compras e licitações, segundo os ditames constantes na Lei Municipal número 2.564, de 1994, deveria ser suprido por servidor efetivo. Vejamos. Artigo 2. Ficam criados os seguintes cargos: coordenador de compra e licitações, cargo permanente, com cargo horário de 220 horas, e enquadrado na classe 19A, equivalente à classe G na tabela de cargos salários. Além de ocupar inapropriadamente o referido cargo público, tal servidor, assim como a servidora Andréia, frequentemente também é designado para ocupar uma miríade de funções, outras de administração municipal, folhas 320 e 331. Outros casos. Consoante mencionado a Lourdes, a servidor Wanderson José Paes foi designado para transportar os representantes das empresas para realizar a suposta visita técnica ocorrida no dia 25 de maio de 2022. Ocorre que tal servidor também ocupa cargo comissionado e está subordinado diretamente à chefia de gabinete do prefeito municipal. Voltando à fiscalização, conforme consta nas oitivas, o atual secretário de Educação, senhor Emerson Vieira Pinto, afirmou que ele próprio foi designado como gestor dos contratos sob sua gestão, estando, pois, em conformidade com os contratos nos quais constam expressamente que tal encargo seria ao secretário da pasta de Educação. Estava previsto também nas minutas dos contratos que seriam fiscalizados por fiscais devidamente designados e que, porém, não foi feito. Vejamos as versões das partes mencionadas. Relatora, quem são os gestores e fiscais dos contratos dos processos de dispensa 65-2021, 10-2022, concorrência pública 4-2022? Emerson. O primeiro, dispensa número 65-2021, foi a secretária anterior, embora não tenha certeza. Já nos demais atuou como gestor, não sabe precisar sobre o fiscal dos contratos. Relatora, quem foram os gestores e fiscais dos contratos do processo de dispensa número 65-2021? Maria, em seu entendimento, sempre é o setor jurídico que fiscaliza os processos licitatórios. Para presidir a Comissão de Licitação da Concorrência Pública número 4-2022, foi designada a servidora Caroline Aparecida Escanhoela, assessora jurídica, também ocupante de cargo em comissão, nomeada por meio de portaria número 25289 de 2021. O controlador interno, senhor Gerson Vaz Filho, responsável por sugerir ao chefe do Poder Executivo instauração de tomada de contas especial nos casos de identificação de ato ilegal, ilegítimo ou antieconômico, que resulte em danos ao erário. Inteligência do 7º do artigo 8º da Lei Municipal 4.483/2016, também foi nomeado pelo prefeito para exercer função de confiança. Embora tal nomeação encontre respaldo na própria Lei Municipal precitada, caberá ao chefe do Poder Executivo nomear servidor para o desempenho das funções de controle interno por meio de portaria, permanecendo no desempenho das atribuições por tempo indeterminado. O servidor poderá ser destituído da função a critério do prefeito municipal ou a pedido inteligência do inciso 3º do artigo 7º da Lei Municipal 4.483 de 2016. O Tribunal de Contas do Estado de São Paulo recomenda que tal cargo seja provido por meio de recurso público, folhas 335, como superdâneo para tal entendimento, o referido tribunal cita a decisão proferida pelo Supremo Tribunal Federal
número 1264-676, da qual extraímos o seguinte enxerto. Assim, considerando a natureza técnica do cargo de controlador interno, criado pela Lei Complementar 22, de 3 de abril de 2017, do município de Belmonte, Santa Catarina, mostra-se insubconstitucional e inconstitucional sua investidura por meio de provimento em comissão ou função gratificada, sendo necessária, portanto, observância da orientação prevista no artigo 37.2 da Constituição da República, segundo o qual a investidura em cargo ou emprego público depende de aprovação prévia em concurso público de provas ou de provas e títulos de acordo com a natureza e a complexidade do cargo ou emprego na forma prevista em lei. Pelo apurado por esta comissão parlamentar de inquérito, verifica-se os procedimentos administrativos licitatórios e as fiscalizações contratuais ficarão monopolizadas nas mãos de servidores ou agentes políticos designados por livre nomeação do chefe do Poder Executivo, a que, no mínimo, demonstra total desprezo pelas práticas instituídas pelos órgãos regulamentadores e de fiscalização. Da modificação de cláusula vitalícia com a devida republicação, estava previsto expressamente no edital de licitação da concorrência pública número 4/2022, que na data de 31 de maio de 2022, os licitantes deveriam entregar na Praça Raul Gomes de Abreu, número 200, segundo andar do Paço Municipal, os envelopes contendo as respectivas propostas. Vejamos, anexo 3, folhas 1476. Edital de concorrência número 004/2022. Objeto: contratação de empresa para execução de transporte contínuo de estudantes, modalidade fretamento. Interessada: Secretaria Municipal de Educação, Cultura, Esporte e Lazer. Objeto: contratação de empresa para execução de transporte contínuo de estudantes, modalidade fretamento, conforme descrito no anexo 1, termo de referência deste edital. Modalidade: concorrência, tipo de licitação, menor preço global. Data da entrega dos envelopes: 31/5/2022, às 9h30. Endereço: Praça Raul Gomes de Abreu, número 200, segundo andar do Paço Municipal, Centro Piedade. Ocorre que, segundo consta na ata da sessão, para processamento da licitação sobredita anexo 3, folhas 1570, a comissão de liberação abriu a sessão no local estipulado, contudo, de inopino, decidiu-se por alterar o local de realização do certame sob a justificativa de evitar aglomeração, uma vez que munícipes e vereadores manifestaram interesse em assistir o procedimento. Nesse contexto, com efeito, a Comissão Parlamentar de Inquérito se viu obrigada a interpelar os envolvidos a respeito, a fim de averiguar se a conduta dos componentes da Comissão de Licitação dificultou ainda mais a obtenção da proposta mais vantajosa para a administração pública. Isto porque dispositivo contido na Lei de Licitações impõe que qualquer modificação no edital exige divulgação pela mesma forma que se deu o texto original, não possibilitando, portanto, alteração de situação editalícia que afete a formulação das propostas por simples consenso do colegiado responsável pela compra pública, a não ser que a modificação sugerida inquestionavelmente não cause prejuízo à formulação das propostas. Antes de verificar a versão dos membros da Comissão de Licitação, vamos expor o dispositivo da Lei Federal 8666-1993, bem como o posicionamento interpretativo do Tribunal de Contas da União sobre o tema discutido. Artigo 21. Os
avisos contendo os resumos dos editais das concorrências, das tomadas de preços dos concursos e dos leilões, embora realizados no local da repartição interessada, deverão ser publicadas com antecedência, no mínimo, por uma vez, redação dada por Lei nº 8883, de 1994. Inciso 4º. Qualquer modificação no edital exige divulgação da mesma forma que se deu o texto original, reabrindo o prazo inicialmente estabelecido, exceto quando, inquestionavelmente, a alteração não afetar a formulação das propostas. Tribunal de Contas da União. Promova a reabertura do prazo originalmente estipulado para a formulação de propostas, inclusive com a possibilidade de renovação das propostas já oferecidas pelos licitantes que participaram das etapas iniciais da licitação em obediência aos princípios da legalidade, publicidade, razoabilidade e isonomia, de conformidade com o disposto do inciso 4º do artigo 21 da Lei nº 866/1993. Acórdão 654/2007, plenário. Posto isso, vamos observar os esclarecimentos dos envolvidos. Relatora, a sessão pública para a concorrência pública número 4/2022 estava inicialmente prevista para ocorrer na sede da Prefeitura. No entanto, o local foi alterado para a sede da Secretaria de Educação, constando que, em ata, que o motivo da mudança era o número elevado de pessoas que desejavam assistir à sessão. Quantas pessoas aproximadamente haviam no local? Caroline, acredita-se que haviam 20 homens. Relatora, consta na ata da sessão pública para a concorrência pública número 4/2022 que havia vereadores acompanhando o processo licitatório. Quem eram esses vereadores? Caroline, lhe foi dito que os vereadores tinham interesse em acompanhar. Mencionou o vereador Vande, entretanto, não se recorda nenhum vereador acompanhando a sessão. Relatora, porque, embora mencionada em ata um número elevado de pessoas assistindo à sessão pública para a concorrência pública número 4/2022, apenas duas pessoas assinaram o comparecimento, além da comissão de licitação e do representante da empresa vencedora? Caroline, eles não queriam assinar. Solicitou que os presentes assinassem, mas não podia forçá-los. Vereador Vande, algumas pessoas assistiram à sessão pública. Elas eram das empresas? Caroline, acredito que sim. Havia pessoas do sindicato, mas algumas eram de empresas. Relatora, a sessão pública para a concorrência pública número 4/2022 estava inicialmente prevista para ocorrer na sede da Prefeitura. No entanto, o local foi alterado para a sede da Secretaria da Educação, constando em ata que o motivo da mudança era o número elevado de pessoas que desejavam assistir à sessão. Quantas pessoas aproximadamente haviam no local? Jéssica, de 20 a 30 pessoas. Relatora, consta na ata da sessão pública para a concorrência pública número 4/2022 que havia vereadores acompanhando o processo licitatório. Quem eram esses vereadores? Jéssica, não havia vereadores presentes, apenas o interesse de alguns parlamentares na participação. Relatora, porque, embora mencionado em ato o número elevado de pessoas assistindo à sessão pública, para a concorrência pública número 4/2022, apenas duas pessoas assinaram o comparecimento, além da comissão de licitação e do representante da empresa vencedora? Jéssica, não sabe informar, embora informou necessidade da assinatura de todos, sendo que alguns assinaram e outros não. Vereador Vande, sobre a mudança de local, você acha que pode ter restringido a competição? Jéssica, não.
e a decisão visava a uma melhor acomodação de todos os licitantes. Em considerando ainda a pandemia do Covid-19, referente à alteração de local. Revereador Vandi, o que justifica a mudança de quantidade de licitantes do agendado anteriormente para a realização da sessão na Prefeitura para apenas um licitante, quando da realização na Secretaria da Educação? Jéssica, não tinha o conhecimento de empresas interessadas, apenas que verificaram várias pessoas para participar da licitação. No auditório da secretaria também havia muitas pessoas, embora apenas uma licitante se manifestou. Vereador Vandi, como vocês sabiam quem eram os possíveis licitantes? Jéssica, normalmente é a recepcionista que acolhe as informações e repassa para o setor de compras. Vereador Vandi, há registro disso? Jéssica, acredita não haver. Vereador Vandi, quem passou a informação que teria vereadores para assistir a sessão? Jéssica, não se recorda. Relatora, a sessão pública para a concorrência pública número 4/2022 estava inicialmente prevista para ocorrer na sede da Prefeitura, no entanto, o local foi alterado para a sede da Secretaria de Educação, constando em ata que o motivo da mudança era o número elevado de pessoas que desejavam assistir à sessão. Quantas pessoas aproximadamente havia no local? Andréia, não tem noção. Mas eram muitas pessoas, mas em função da pandemia, acharam melhor mudar de local por questão de segurança e para evitar aglomeração. Relatora, consta na ata da sessão pública para a concorrência pública número 4/2022, que havia vereadores acompanhando o processo licitatório. Quem eram esses vereadores? Andréia, previu-se que os vereadores estariam presentes por se tratar de uma licitação de alto valor e grande importância. Relatora, porque, embora mencionado em ata um número elevado de pessoas assistindo à sessão pública para a concorrência pública número 4/2022, apenas duas pessoas assinaram o comparecimento, além da comissão de licitação e do representante da empresa vencedora? Andréia, havia muitas pessoas aguardando, mas poucas entraram no local, mas não sabe responder por quê. Vereador Vandi, acha que a mudança de local da data prejudicou a competitividade? Andréia, não, pois foi informado a todos os presentes sobre a mudança de local. Vereador Vandi, quem foi que colheu a informação de que pessoas presentes iriam participar da licitação? Andréia, era impossível que apenas uma empresa possuísse todos aqueles representantes, embora não soube informar, pois a atuação da comissão se restringe apenas à sessão. Vereador Vandi, então, na ata foi colocado que aquelas pessoas eram representantes de empresas por suposição? Andréia, sim. Vereador Vandi, na mudança de local, quando vocês chegaram na Secretaria de Educação, umas outras pessoas acompanharam ou somente a empresa que apresentou a proposta? Andréia, precisei sair da sessão para resolver um problema e quando retornei, a sessão estava no final. Vandi, então, você não sabe quem foi da Prefeitura para a Secretaria de Educação? Foi só a empresa ou se foi alguém? Todas essas pessoas que estão na ata, que estavam na Prefeitura? Andréia, não sei. Consoante observada a motivação apresentada pela Comissão de Licitação, que era necessário mudar de local de realização de etapa de procedimento licitatório em virtude da presença de vereadores e de que o local estava superlotado, não foi devidamente justificada pelas responsáveis pela condução do certame na oportunidade em que foram ouvidas pela Comissão Parlamentar de Inquérito. Uma vez
que as depoentes argumentaram em seus depoimentos que não havia nenhum vereador presente no auditório onde se realizaria a sessão. Contudo, as depoentes afirmaram que um dos argumentos para alterar o local da disputa se deu em razão da manifestação de interesses de alguns vereadores comparecerem ao local a fim de acompanhar tal etapa do certame. Tal alegação é risível e injustificada, pois a presença física dos vereadores não havia como lotar o referido auditório. Não faz o menor sentido. A outra justificativa também não se sustenta, uma vez que alegaram que mudaram do local a etapa de procedimento licitatório devido à grande concentração de pessoas no local, munícipes e licitantes, o que não foi devidamente comprovado pelas seguintes razões. Apenas duas pessoas assinaram a lista de comparecimento. Observa-se que o procedimento, tão precário que, segundo outras próprias depoentes, não houve nenhuma espécie de controle pela recepcionista do auditório, das pessoas que no local, nem no passo municipal, tampouco na Secretaria de Educação. Da contratação emergencial, como é concebido, as compras e as contratações das entidades públicas seguem obrigatoriamente um regime regulamentado por lei. Via de regra, devem ser precedidas de licitação. Tal acertativa encontra-se fundamento constitucional inserto no artigo 37, inciso 21 da Constituição Federal de 1988, o qual determina que as obras dos serviços, compras e alienações devem ocorrer por meio de licitações. Contudo, tal dispositivo expõe que a legislação específica estipulará exceções. Vejamos. Ressalvados os casos especificados na legislação, as obras, serviços, compras e alienações serão contratadas mediante processo de licitação pública que assegure igualdade de condição a todos os concorrentes com cláusulas que estabeleçam obrigações de pagamento mantidas nas condições efetivas da proposta nos termos de lei, o qual somente permitirá as exigências de qualificação técnica e econômica indispensáveis à garantia do cumprimento das obrigações. Em razão das empresas, Vila Elvio, que prestava o serviço de transporte escolar no município, deixar de manter as condições de habilitação e ter apresentado, à época, indícios de insolvência, a Procuradoria Municipal recomendou que o contrato com a referida empresa fosse reincidido. Anexo 1, folha 123. Tendo acatado tal recomendação, o prefeito municipal determinou a abertura de procedimento licitatório, que, em virtude de solicitação da Secretaria de Educação, foi processado com fulcro no segundo dispositivo da Lei Federal número 8.666/1993. É dispensável a licitação nos casos de emergência ou de calamidade pública, quando caracterizada a urgência de atendimento de situação que possa ocasionar prejuízo ou comprometer a segurança de pessoas, obras, serviços, equipamentos e outros bens públicos ou particulares, somente para os bens necessários ao atendimento da situação emergencial ou calamitosa e para que parcelas e obras de serviço que possam ser concluídas no prazo máximo de 180 dias consecutivos ininterruptos, contados da ocorrência da emergência ou calamidade, vedada a prorrogação dos respectivos contratos. Tendo assim esse contexto, a Comissão Parlamentar de Inquérito concluiu que as razões apresentadas para embasar a contratação emergencial dispensa número 65/2021, ratificada pelo prefeito nas folhas 159, foram muito bem justificadas, uma vez que os alunos das escolas municipais não poderiam ficar sem transporte escolar.
Após a pesquisa de preços, a Prefeitura firmou em 12 de julho de 2021 o contrato emergencial número 55-2021 com a empresa Escatena, pelo valor de R$ 5.557.420. Ocorre que, embora a justificativa para a contratação emergencial tenha sido apresentada a contento e, portanto, em consonância com a legislação e mesmo dispositivo legal que permite a contratação emergencial quando ocorre situação de urgência que possa ocasionar prejuízos a pessoas, estipula um prazo máximo para que sejam concluídos tais serviços prestados, no máximo 180 dias. Informo aos vereadores que a leitura do relatório final parou na página 83 e não será terminada hoje pelo esgotamento do tempo. Passamos para a ordem do dia. Consulto os nobres colegas se pretendem fazer intervalo. Acho que nem todos sabem mais. Passamos para a ordem do dia. Projeto de lei número 15 de 2023, de autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues. Revoga trecho das leis municipais número 4.045, de 17 de novembro de 2009, e 4.507, de 29 de junho de 2017. O projeto de lei já foi lido e votado em primeiro turno. Caso algum vereador deseje sua leitura, por favor, se manifeste. Coloco em segunda discussão o projeto de lei número 15 de 2023. Coloco em segunda votação o projeto. Meu voto é sim, senhor presidente. Obrigado. Tirso, acho que vai ter que fazer uma extraordinária hoje. Direito seu. Projeto de lei aprovado em segundo turno por unanimidade. Não havendo mais nenhum projeto em pauta, passamos para a explicação pessoal. Primeiro vereador inscrito sou eu. Boa noite, senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, público aqui presente. Vou ter que tratar de um assunto aqui, mais uma vez, tenho que vir a essa tribuna aqui para desmentir ou notícia falsa ou algum tipo de perfil fake e explicar algumas situações. Precisamente uma situação que ocorreu na última semana. Até agora, estou tentando entender por que envolveram meu nome, mas já que envolveram, eu preciso estar nessa tribuna aqui para me manifestar. Não sei se foi na quinta, não sei nem o dia, se foi na quinta ou na sexta-feira, houve uma reunião com um cidadão piedadense aqui, um cidadão do nosso município, como de praxe, eu não vou pôr o nome, mas eu creio que todos sabem quem que é, com o ex-vice-prefeito Júnior e com o Regivaldo, que trabalha junto com o Júnior. Alguém passou, tirou uma foto, publicou,
E eu não sei por que motivo um perfil fake, um, salvo engano, Alex Teixeira, aparentemente perfil fake, na verdade, de um rapaz motorista de ônibus, até engraçada a escolha do personagem, postou que eu tinha que tomar posição, que eu estaria do lado de alguém que disseminou notícia falsa, que eu bati por diversas vezes em perfis falsos, e agora eu estaria do lado, o que eu ia fazer. E eu não entendi, porque eu não estava na reunião. Eu não sei se a reunião foi quinta, se a reunião foi quinta-feira, eu estava no Parque Ecológico jogando vôlei com bastante gente. Se foi na sexta, à tarde, eu estava na casa da minha tia, da minha avó, que é ali do lado, passei na casa das duas. E mais ao final da tarde, eu estava me preparando, fui para o aniversário da Ivone, uma senhora muito querida. Aliás, parabéns, Ivone, pelo seu aniversário. E eu não estava na reunião, não sei por que colocaram o meu nome, não sei por qual motivo. Porque eu não sei se é minha barba sempre bem feita, se são meus olhos, se é meu 1,90m. Mas eu percebo que tem uma galerinha ali que tem um tesão em toda vez criar perfil fake, criar perfil falso e soltar notícias contra mim. Não sei se não tenho o que falar. E aí solta notícia falsa, solta essas coisas, solta essas insinuações a meu respeito. E aí eu quero dizer que existe uma diferença entre valor e preço. Algumas pessoas têm valor. Valor é aquilo que você carrega para a sua vida, aquilo que você defende, aquilo que para você é imutável, aquilo que você não se desdobra, que você não depõe contra, você não vai contra. E preço, como o próprio nome diz, é o preço. É aquele montante que a pessoa precisa, aquela condição que a pessoa precisa para se vender. E eu, felizmente, sou um homem que tem um valor. Vários valores. E os meus valores permanecem imutáveis, são sempre os mesmos. Tanto que quando eu fui vítima de notícias falsas, de perfis falsos, eu me defendi, e quando outros vereadores dessa casa foram vítimas de perfis falsos, por mais que eu não concorde com o vereador, houve um episódio que eu briguei com o vereador na segunda-feira nessa casa, e na terça-feira eu defendi ele de uma notícia falsa. Já aconteceu com o Camarão, já defendi o Camarão, já defendi o Alexandre, o Alex, o Tatu, eu já defendi outra vez, a Xuca, o Tirso, que estava aqui, a Maria Vicentina, porque, para mim, o que é certo, como o vereador Xandinho falou aqui na tribuna, o que é certo, o que errado é errado. Não é porque está errado com outro que eu tenho que achar certo. Mas, infelizmente, algumas pessoas que têm preço nesse município, e que estão hoje, provavelmente, alguns cargos aí, só estão nesses cargos porque aceitam esse papel ridículo, porque não têm competência técnica, malemar sabe o que estão fazendo lá, justamente por isso que está uma bagunça essa gestão, se põe esse papel de ficar fazendo esse tipo de alegação contra as pessoas. E aí, algumas coisas me vem à cabeça, me vem aos olhos, e eu acho que precisa ser dito. Primeiro que eu não vejo... Eu não compactuo, não concordo, mas eu não vejo nada de errado em você fazer uma reunião. Mas me causa estranheza que hoje o grupo político que questiona uma reunião é o mesmo grupo político que deu cargo comissionado para esse cidadão. É o mesmo grupo político que em 2020 se beneficiou desses perfis fakes. Inclusive, é só chegar na Justiça Eleitoral que tem processo lá. Eles sabem quem é que estava comandando os perfis que atacavam o outro lado. E agora, porque ataca o lado deles, agora é ruim, agora não presta. Mas quando atacava o outro lado, quando defendia a atual gestão, viu, é do jogo. Agora que estão expondo as tantas mazelas desse governo, aí é um absurdo, porque eu já vi gente falando que a oposição faz politicagem, que não sei o quê. Quando é com vereadores da oposição, é politicagem, é errado, é ditador, o presidente é ruim, ele é malvadão. Quando é o cara que faz lá as lambanças dele, faz parte do jogo. E aí eu não consigo entender essa ficção
por toda vez noticiar notícias falsas. Eu não sei se é por conta da CPI que a gente fez aqui, eu não sei se é pelas denúncias que eu fiz no Tribunal de Contas, se é por denúncia que eu fiz no Ministério Público, eu não sei se é por requerimento, não sei se é por conta do kit robótica, não sei se é por conta do kit palavra cantada, se é por causa das caixas d'água que queriam pagar R$2.300 e não conseguiram pagar, mas algum motivo tem para toda vez que sai um perfil fake o pessoal querer pôr o meu nome. E aquele, como eu falei agora há pouco, eu não vejo qual que é o problema de uma reunião. Como eu já disse, não concordo, mas se a gente for pensar que o cara fez uma reunião, está junto, toda vez que tinha greve de transporte público aqui no município, tinha reunião do sindicato com o prefeito lá. Eu nunca acusei o prefeito, falando que o prefeito tentou fazer greve, organizou greve para prejudicar a Vila Elvio. Até porque eu acho que não é o caso. Mas, se for o caso, teve um monte de reunião com o sindicato dentro da prefeitura, inclusive foi postado foto do pessoal lá, e ninguém nunca falou, nossa, olha lá, o prefeito está fazendo greve está organizando greve com o sindicato, porque, coincidentemente, na mesma semana sempre aconteceu uma greve. Inclusive, uma greve que eu consegui, eu denunciei no tribunal, no MPT, e a greve acabou sendo declarada ilegal, salvo engano, eu não lembro se foi composto acordo, não lembro o que aconteceu depois. Mas a gente viu, se a gente for pensar que essas reuniões aí querem dizer alguma coisa, porque é no mínimo estranho que agora, que é contra, a reunião é, meu Deus, estão se reunindo. E mesmo que seja, Churchill tem uma frase célebre durante a Segunda Guerra, quando ele disse que se uniria com o diabo para derrubar Hitler. Eu não... Se Churchill fez, quem somos nós? Eu acho que ninguém aqui se compara a Winston Churchill, né? Enfim, quero deixar só uma mensagem para o pessoal, dono desse perfil, que eu sei quem é, faço ideia de quem seja, não sei a pessoa específica, mas sei o grupo político. Os nossos filhos não seguem nossos conselhos, seguem nossos exemplos. E existe um pensador, eu sempre faço questão, eu falei isso no meu TCC da faculdade, falei no meu discurso de posse como vereador, quando eu fui eleito presidente, vivam de modo para que quando seus filhos forem pensar em justiça e dignidade, eles pensem em você. Vivam para que vocês sejam um exemplo para o seu filho, porque dar conselho e fazer o que estão fazendo aqui, vocês vão ser avós tristes, vocês vão se arrepender lá na frente. Vou repetir. Filhos seguem exemplos, não conselhos. Não havendo mais vereadores inscritos em explicação pessoal, agradeço a presença de todos e declaro encerrada a presente sessão. Aproveito para convocá-los, oitava? Aproveito para convocar os vereadores para realizarmos agora a oitava sessão extraordinária para votarmos o projeto de decreto legislativo número 15 de 2023 e o projeto de decreto legislativo número 16 de 2023. Faremos um intervalo de 5 minutinhos, voltamos ali 21h30, a gente volta rapidinho, estaremos liberados, ok?